Este vídeo está sendo feito em apoio com a loja Blood Moon. Eles estão com diversas milhares de cartinhas novas para vocês poderem se aventurar aí e montar os decks de todos os seus formatos preferidos. E lembrando que eles estão com frete grátis nas compras acima de R$200 em singles, né? Se a sua compra for apenas cartinhas avulsas e a compra passar de R$200, vocês têm o frete grátis, isso mesmo. Então aproveita e chama os seus amigos e amigas para comprar várias cartinhas e juntos vocês economizam bastante no frete. E além disso, temos também o cupom de desconto GUMA5. Utilize esse cupom para 5% de desconto em toda a sua compra. Os links vão estar aí na descrição do vídeo. Fala, rapazes, e hoje nós estamos aqui com um deckzinho Legacy, o Sneaking Show mais Show and Tell. Então é o Show and Tell? Não, tira. É o Sneaking Show, eu nunca sei o nome exatamente desse deck. Mas basicamente é com essas duas cartas, né? Porque tem a versão mono red, que daí vai focado em fazer isso aqui rapidão, tipo com o Sitting Song. E tem a versão com azul, que daí é o Omnitel, daí focado mais na fazer Omnisciência em Haku e Grisel também. Com a Omnisciência principalmente. Nesse aqui a gente quer bater com eles, botar na mesa e já bater. E é a versão Izzet. E temos aqui no side o macaco. Por que não, né? Eu peguei uma lista aleatoriamente aí, a primeira que eu vi, que fez algum bom resultado. E a única mudança que eu fiz, acho que eu só botei uma montanha básica e tirei uma fetch, porque eu acho que terrenos básicos é importante pra jogar em volta de Wasteland, etc, né? Então acho que uma fetchzinha a menos pra botar uma montanha básica. E daí eu tinha muitas fetches que todas as fetches só buscavam azul, aí eu botei mais duas Scalding Tarn. É pra jogar em volta de Needle e essas coisas, mas eu acho que eu prefiro a montanha e ter a base de mana mais tranquila se você, pra evitar de tomar waste. Então, eu tentei gravar também este deck numa stream, só que a gravação ficou horrível. Tinha uns jogos bem bacanas que a gente jogou ao vivo, mas infelizmente a gravação se corrompeu e ficou horrível, né, na stream. Eu tentei gravar e streamar ao mesmo tempo e deu tudo errado, mas... Mas basicamente, vivendo e aprendendo, então próximas vezes eu vou só streamar e a gente pega a gravação da stream, tá bom? Então tá aí, ó. Vamos jogar de Sneaking Show. Então até a primeira partidinha. Pera aí, o que o Sneaking Show faz, né? A gente quer botar esses dois big boys aqui na mesa rapidamente com essas duas cartas. Geralmente a gente pode fazer isso aqui direto pra criatura, mas muitas vezes vale mais a pena fazer o Show and Tell pra botar o Sneak Attack na mesa, daí com a mana que sobrar, né? Se a gente tiver 4 manas, 3 aqui, uma vermelha pra botar a criatura atacando. Certo? Mas acho que a galera toda aí que tá aí mais ou menos conhece. Então, bora pro vídeo. Certo? Encontramos aqui uma partida. A gente tem o Show and Tell. Tem como fazer turno 1 também, né? Acabei não comentando, a gente tem a City of Traitors que dá pra fazer turno 1 com alguma pétala ou a Ancient Tomb. Porém, a gente não tem mana azul, a gente vai ter que fazer essa pétala pra cantrip. Eu acho que... A gente tá no draw, mas eu acho que eu vou ter como ligar, a gente precisa de terrenos. Essa aqui dá pra equipar, a gente bota um daisy, eu acho, já que a gente tá na draw. E daí, caso, né, aconteça. Durante a live eu cliquei nisso aqui, eu fiquei achando que as minhas caras estavam dando dungeons, né, agora eles botaram isso aqui no... pra ver as dungeons. Madre, beleza, Madre não nos afeta, eu acho. Então, Defentexis aí, ó, pra jogar em volta de The Wasteland. Então, vou buscar aqui Ilha Básica. E preordenar. Onde ele é preordenado? Cara, acho que eu quero os dois, a gente vai ter tempo. A gente tem como dar Daisy. Aí no próximo turno dá só uma... Eita, não, é um... Acho que a Thalia me atrapalha, então eu vou dar Daisy nela. É um Maverick. Tá, se ele soubesse que o nosso deck era um Show and Tell, um Sneaking Show, ele teria batido com a Madre. Então por enquanto a gente tá... Vou de Ponder. Opa! E achamos os Big Boys! Ou Big Boy. E Show and Tell. Então vamos assim, né?
Talvez ele... Na real, GG. Era pra ser Ancient Storm. Mas a gente vai dar prioridade no próximo turno também, então. Tá tudo certo. Se ele fizer Relicário, talvez eu tenha que dar full. Porque ele pode buscar Caracas. Ele pode ter Caracas no próprio. Tá, ele comprou uma carta. Não é bom. Ou Zenith pra 1. Quer dizer, Zenith pra 0. Zenith. Zenith pra 0. Ele quer rampar, né? Tá, eu acho que eu vou deixar. Assim. Dá pra fazer assim. Ah, não, se eu fizer assim, eu vou revelar o que eu tô fazendo, mas. E ele pode ter o na mão, né? Ele pode ter o bicho na mão. Eu tenho que fazer talvez Show and Tell para o Sneak Attack. Tá, eu vou fazer esse primeiro aqui. Aí se ele tiver relicário, eu perco. Porque daí ele bota na mão, na mesa. Talvez eu tenha que botar essa fogo no fundo, porque a fogo vai ser de resiliente esse brainstorm, eu não quero. Ah, e é outra city, então eu vou botar no fundo. Certo. Não quero baixar city, né? Porque se ele tiver Wasteland também eu perco ela. Não queria comprar outra city porque era uma land que não me ajudava. O ideal seria, na real mesmo, se fosse uma Ancient Tomb, né? Eu pensei até que era Ancient Tomb. Se fosse Ancient Tomb. Eu vou ter que dar um brain. Não está muito bom isso aqui. Já dá pra dar full com um Show and Tell. Outra full num brainstorm depois. Acho que é pétala e brain. Se eu baixar pétala, eu revelo meu plano. Mas acho que eu vou fazer isso melhor do que ter que descartar. Eu teria que achar o Sneak Attack. Ah, agora viu? Eu falei que ele descobrindo que a gente é o Storm. Ele deve estar achando que a gente pode ser Storm também. A Pétala já revelou pra ele que, ah, eu posso bater com a Madre. Tudo bem que não é muita pressão que a gente tá tomando. Nossa Senhora! Eu não quero que ele tenha um relicário grátis. Dessa vez eu tenho que fazer. E aí torcer pra ele não ter o relicário. Relicário busca Caracas. E daí, né? Volta pra minha mão. Tá. Eu não achei fetch também. Eu tenho mais um brain. Então no próximo turno a gente vê. Se eu achar de repente. Porque se a gente bota o relicário é perdendo a certa, ele usa 4 no deck. Ele pode às vezes se afobar e tentar castar esse relicário e a gente dá full. É o que eu quero, né? Que ele tenha no máximo um. Ó, ele tem a waste pra city. Então por isso que eu não baixo também. Para as pétalas ele poderia ter era o Zenith para 2 e buscar o Ulf, né? Que é o. Que os artefatos não ativam e tal. Mas se ele fizer Zenith para 2, eu anulo de qualquer jeito. Esse aí também eu vou anular. Agora já sabe o que a gente tá jogando. Todos os Show and Tells do mundo. Se tivesse vindo o Grizzlebrand, ele podia botar Caracas também, né? Cara. Se eu botar City, ele destrói. Aí ele bota. Cara, vai vir todas as opções ruins, quer ver? Ele vai daí botar o relicário na mesa, vai buscar no próximo turno a Caracas, voltar o Unyaku pra nossa mão e a gente perde. A gente tá com 14 de vida, eu acho que a gente ainda tá de buenas.
Estamos bem de buenas. Ah, o problema é que não. Na real, eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer porque eu tenho dois turnos mortos. Droga. Sou obrigado a fazer. Ah, ele deve ter relicário. Daí a gente perde. Uou, ele não tinha relicário. Então temos talvez uma chance. Ele pode ter a Caracas na mão, né? É que a chance de ele ter relicário na mão era grande. E ele poderia estar pensando em jogar depois de eu ter menos carta na mão. Tá. Demos sorte. A gente sabia esse draw. Tá, qual era o terceiro? Não ia ser um. É, não ia adiantar. Guma, viu? Você tirou aquela fete e ferrou tudo. Cara, era a montanha, então não compramos a montanha, então não fez diferença. Se a gente tivesse comprado a montanha, daí poderia falar: nossa, você não comprou a fete pra embaralhar o topo. Caramba, cara. Tô virando emo. Contra ele. Cage. A Blood Moon. Falando da Blood Moon, é a parceira do canal. Acho que Sorcery Spyglass também por causa do Relicário e Caracas. A Bridge. O que ele pode usar? Acho que ainda não. Piroclasma. A Madre ele protege, mas as outras coisas não. Esse aqui talvez seja interessante. Hagavan não, ele tem muitos blockers. Talvez uma Iniciência, que daí com Caraca, contra Caracas a gente consegue jogar em volta ao invés do. Do Sneak Attack. Tamo na draw, vou tirar todas as days. Vou tirar duas foes e deixar dois. Não, na draw é horrível. Eu gosto da foe, eu acho. Cantrips, vou manter. Eu acho que eu vou botar o Abrade, ele pode ter alguma coisa muito louca. Troca, não deu tempo. Tem o explosivos, mas. É, se fosse um macaco, dava pra fazer. Tá, eu vou equipar. A gente consegue buscar aqui, ó. Ilha básica, até ilha e montanha. Ok. Não é um deck que a gente precisa da Force of Will na mão. A gente tem o Big Boy. Temos o apoiador do canal na mão também, né? Tipo, vamos dar uma moral aí. Não, mas é uma carta boa contra ele. Confia, confia que é bom. Se a gente comprar o um macaco ou pétala. Beleza. Quero comprar muito o um macaco. Tá, não foi. Mas dá pra fazer no próximo turno se a gente quiser a Blood Moon, então. Ah, não vai dar. Eu devia ter feito, talvez, montanha vai pra fazer a Blood Moon no próximo turno. Ou fazer Volcanic e torcer muito pra ele não ter Wasteland, mas eu acho que é meio arriscado. Não, eu tenho que fazer ilha básica. Ok, acho que a gente quer mais uma fetch. Ou não, na real, a gente tem isso aqui já. Ele não pode ter caracas. A Blood Moon é pra justamente jogar em volta disso? Eu acho que não precisamos disso, não. Omnisciência, bom. Tá. O Grisobrand tá meio travado. Ah, não pode jogar mais de uma non-creature. Isso aqui é um spell só. Vamos ver, de repente ele tem alguma coisa muito louca. Ele pode ter o bicho que destrói encantamento, né? O Oblivion Ring, vamos lá. Vicário, beleza. Pera aí. Cast, 15 mana, não tem. Pera. Caça com iniciência. É criatura, ganha turno extra e agora é GG, eu acho. Tomara. Yeah! Nem precisei da Blood Moon. Pior que se eu boto a Blood Moon, eu perdi na porrada, não. Mas no próximo turno eu castava a Blood Moon de graça. E a gente daí ganhava overkill. Transformava os terrenos dele em montanha e batia com o Raku e ele sacrificava as montanhas. Overkill. Então tá aí, ó. Pra quem queria conhecer mais ou menos o Omnitel, é isso. É Mono Blue. Pra botar a Omnisciência. Então, a Omnisciência é melhor para essas matches contra Caracas, né? Porque se o cara pelo menos volta
e recupero a minha mão, eu tenho como ganhar o turno extra, daí a Caracas vai estar virada no meu outro turno e o Raku casto de novo, ganho outro turno e fica nessa zoeira. Caramba, tem um cachorro na vizinhança pra... latindo pra caramba. Tá, aqui é... dá pra combar turno 1 se a gente... se a gente achar pétala. Não, minto. Só se eu fizesse isso aqui, pétala pra brainstorm, mas eu não vou fazer isso, né? Eu só vou passar. Daria pra combater turno 1 se eu tivesse um Raku na mão, né? Daí seria Ancient Tomb, Pétala, Show and Tell. Tá. É o mesmo oponente, será? Verdante Catacombs. Aí chega outro. É o mesmo cara, tipo. Talvez se foi o mesmo oponente. Ok, era um oponente que eu tinha acabado de enfrentar, então. Eu. Concedi e agora tentamos pegar um outro matchup. Ah, montei. Agora tu pode me xingar, porque isso aqui seria fat pra poder fazer as jogadas. Eu vou ligar. A gente precisa de land azul pra jogar. Ip, e aí agora eu vou ter que botar a montanha. Caramba, a montanha vai me incomodar, será? Na real, talvez eu deveria ter ido a 5. Eu olhei, tipo, que tinha cartas e terrenos suficientes, mas isso aqui não vai fazer muita coisa, né? Espero que dê pra comprar. Opa! Isso foi um bom drone. Isso aqui pode ser muita coisa. Tá, eu vou fazer isso aqui passar. Eita. Tá. Dá pra fazer brain no passe ou no meu turno, na real? Dependendo do deck, eu faço no meu turno, né? Pra eu jogar em volta de Daisy. Não tô sendo muito pressionado. Fazendo passe eu perco carta, né? Não tá fazendo meu turno. Dois pontos aí. Eita, passou? Talvez é um Storm. É, mas ele é básico, vai no Storm, eu não lembro mais. Vai fazer um ponder aqui. Com o Storm a gente tem ainda como, eu acho que segurar algumas coisas aí. No topo tem um preordem. Eu acho que eu vou baixar isso aqui. Mesmo que ele dê o waste. Eu tô pensando em tentar fazer no passe dependendo da situação brainstorm no passe, né? E daí se eu comprar land e alguma criatura eu já posso fazer sneak. Ele tá com 8 na mão, ele vai descartar. Ah, eu vou comprar o preordain, vai. Já que ele... Fênix! Tá, então talvez seja algum reset. É. Talvez seja aquele... O B ou o Grixis que usa aquela 3 manas, busca 3 criaturas do deck e bota no cemitério, né? Daí depois faz Storm, Storm não, um monte de mágica, é quase um. Tá, isso aqui eu vou ter que buscar, então. Não acho que ele use Wasteland, então já que eu tenho duas, eu vou buscar. Show and Tell é interessante. Macaco não precisa. Acho que eu vou pegar o Show and Tell, porque às vezes ele countera alguma das coisas. Eu quero esse Brain.
Daí eu acho, se eu achar land drop ou criatura, né? Se eu achar land criatura, dá pra fazer show intel, botar o Sneak Attack, pétala, mana vermelha e bater. Daí dá pra. Tá. Resolver meu brainstorm. Ok, achamos exatamente o que a gente tinha falado, ó. Show intel. Presente Attack. Pétala, bota em Haku. Só que daí, ó, tem dois Dazes. Show. Talvez eu teria que colocar. Um Daze. Ah, não preciso combar agora, né? Acho que eu posso esperar mais um pouco. Daze. Deixar o Daze, que daí a gente tem dois Dazes. Talvez. É, na real, se eu for combar no turno que vem, eu deveria ter botado Pétala e Preordain. Eu não vou precisar da Pétala, né? A não ser que ele dê o décimo Destroy, né, que é Lancent Tomb. Tá, temos o Preordain no topo. É, talvez eu não precisasse da Pétala. O Preordain é melhor porque era dois Dazes e Pit pra full. Se fosse pra tentar combar naquele turno, acho que talvez ele teria que ser diferente mesmo. Não sei se eu estouro, porque se der errado tudo, eu quero aquele perdente. Tá residência pra pista, eu vou baixar isso aqui primeiro. Storm Count, talvez eu Fluster Storm. Ah, o deck do. Esse bichinho. Então tá, vamos tentar bater aqui. A não ser que ele tenha o que sacrifica com fração de segundo. Beleza. A gente não fez o Grizzlebrand nenhuma vez e vai 4 dele. Tá, o deck dele tem azul. Eu não sei quantos removals vai no deck dele, mas parece ser um deck novo isso. Luster tem vermelho. Talvez ele use Pyro, né? Então isso aqui serve pra alguma coisa. Talvez Defense Grid, né? Que daí a gente joga tranquilo. Ah, isso aqui trava as. É, isso aqui trava as Fênix. Eu acho que vale a pena. E trava aquele bicho ali, aquele bicho evita, né? De fazer alguma coisa. Quero. É, explosivos não. Eu gosto de trazer a Braid quase sempre. É, acho que nessa aqui eu vou tirar os Dazes. Tô entendo com o Pyro, eu vou tirar duas full. Vou tirar uma full. Um macaco. E é isso. Tô entrando com Lydre, Pyro, mas. E Flust. Oh my god! Keep. Tá, eu acho que ele não. Ah, ele tem descarte. Droga. Vai descartar o Grisel. Fuck. Baixar esse aqui porque a gente comprou isso, daí não, pra ele não saber a nossa mão inteira. E a Cage é interessante aqui, né? Que daí também ele não consegue captar. Três Lu. Eu acho que ele não tem Wasteland, não é possível, né? Não é possível. Eu não quero baixar isso aqui, que ele pode ter Assassin's Trophy. Ele fez uma Bayou, né? Ele pode ter Hydroblast também.
É, fazer show intel pra isso, ele bota alguma coisa e a gente se ferra. Talvez era tombe pra poder fazer. Ele tá com 3, não, não. É de elemento nisso? Não, não, não. Se fosse tipo, ele tivesse uma na mão só, talvez eu daria esse red elemento. Com 3 ele pode ter outros dois cantrips ou outra cantrip e aquele Drenish. Como é que é o nome daquele bicho? De novo, 4 manas azuis e se você jogou 4 mágicas nesse turno instantâneo feitiço, ela é de graça, cara. É muito roubado esse bicho. 0 manas, 1, 4, 3. Ah, não. Parar. Para de descartar minhas coisas. Então ele veio mal no outro jogo. Droga, eu devia ter dado o elemental. Porque, tipo, qualquer uma das três que sobrou na minha mão, elas são piores que esse elemental mesmo. Nessas horas dá vontade de ter dado Pyroblast. Quer dizer, o Red Elemental. Bom draw. Eu vou só. Como ele tem descarte, é capaz de ele dar outro descarte, daí a gente dá o brainstorm. Ele pode também ter Pyro dele, busca Pyro pra anular o brainstorm agora. Eu não vi o que ele fez com aquele cupom. Deixa eu ver. Use Not Shuffle, tá. Primeiro, né? Esse aqui, Not Shuffle também. Ele deu Not Shuffle, mas ele. Como ele estourou a Fetch agora, então ele ficou só. Ele escolheu só uma das cartas do ponto, tá ligado? E agora ele deu Brain, então ele não queria as outras duas. Tá. Três Seasons. É, vou proteger o Enhaku e o Show Interno. Pera, eu tenho mana pra dar um. Ah, não. Um, dois, três, quatro. A gente vai tentar fazer esse deck attack pra Enhaku do topo. Ele pode ter full, né? Tem que ter duas vermelhas. A gente nem revelou, mas tá, a gente tem. Então tá, mais uma. Beleza, o deck tá funcionando, mas, né, daquele jeito. Tipo, eu imagino um cara que sabe jogar bem com isso aqui. Tem o Vavá lá de BH. BH não, de BH. Lá de Porto Alegre, que joga direto na loja da Faraó. Não é em Porto Alegre, mas ele joga direto lá nessa loja. Caramba, qual é a cidade? Caramba, eu esqueci o nome da cidade. De Novo Hamburgo. Nossa, tive que olhar, porque eu esqueci o nome da cidade. Novo Hamburgo. Mas ele joga também direto lá em Porto Alegre. Então, lá em Novo Hamburgo, na Farol, ele joga às vezes e. Ele destroça todo mundo porque ele sempre jogou com esse deck, né? E todo mundo. Tipo, mesmo sabendo que ele joga com esse, que ele tá com esse deck, jogando em volta das coisas, ele ganha, né? Tanto que ele tem os apelidos lá de Thanos, né? Vai o Thanos da galera. Então esse deck aqui, se o cara souber jogar bem, eu acho que ele é muito mais forte até que a maioria, porque. Assim como Storm, talvez, também, porque. Eu não sei, ele parece um deck que consegue ganhar do nada, muito rápidos. Então, por exemplo, Miraculous, o cara que só joga bem de Miraculous, com certeza ele vai ser tão melhor do que muita gente que é na maioria média, né? Mas o problema é que esse deck aqui, ele é 3 manas,
Toma um Haku aí. Do nada, assim, tá ligado? Olha. Olha. Ele é Storm, eu imagino. Ou ele pode ser a versão que antes estava a versão verde com esse deck também. Que deve a cobrinha para segurar os Delvers. E antes ia o Oko. E também vai Eureka. Cara, eu vou fazer isso aqui. Passar. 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 Qualquer coisa a gente tenta achar um counter com a Brainstorm. Eu não sei se a mão seria um keep, talvez isso aqui seria um mulligan, né? A gente não tinha nada pra counterar, nada assim. Tinha nada pra segurar. Olha, ela veio descarte. Ou é Dark Ritual? Defense Grid, meu Deus. Eu acho que é o Epic Storm. Eu tinha que ter achado exatamente agora. Um show então. Porque daí talvez a gente tivesse uma chance. Caso ele não combine também. E com o Show and Tell a gente botava Zeke Attack e o Grizzlebrand. E tentava achar Pétala pra botar o Enhaku. A gente tem como fazer Siege. É, a gente tem como fazer bastante coisa. Acho que eu vou botar isso aqui. Isso aqui. Talvez eu devia. É, eu devia ter botado o Grizzel no topo. Porque a gente vai comprar carta igual e se ele der descarte. É. Então a ideia seria fazer a Ancient Tomb, Show and Tell. Sneak Attack, Pétala, adiciona vermelha, bota o Grizzel, compra 7, compra mais 7 pra comprar uma Pétala e Enhaku ganhava o jogo. Ele não tem nem como responder porque isso aqui trava o jogo dele também. Cara, a gente. Dá pra fazer Ancient Tomb, Pétala e tentar responder. É, vamos. Acho que vou ter que fazer Ponder. Porque se eu fizer Brainstorm no turno dele, eu vou ter que pagar 3. Então eu vou tentar fazer Ponder agora. A Brainstorm talvez é melhor. Não, mas a gente sabe a carta do topo que eu não quero. Pode ser Fetch. Não, mas eu não vou ter 3 manas. Eu tenho que fazer Ancient Tomb e Pétala para garantir que eu tenha 3 manas para anular alguma coisa caso seja necessário no turno dele. Tem que ser Ponder. Porque uma das cartas a gente não quer, então. Oh, beleza. Ok. Dá pra dar full. Só que eu perco a pétala. Daí ele. É. É o melhor que dá pra fazer. Tá, ele passou só. Tá. Então ele passou com três abertas. Então ele também quer responder as nossas coisas. A gente pode fazer o Sneak Attack. Posso fazer City, Sneak Attack, sobra uma mana. Caso ele use Daze ou alguma coisa assim. Mas se ele se usar Daze, ele vai precisar de 6 manas. Full e Daze, né? O que ele pode usar? Ele faz City. Adiciona 5. Sneak Attack. Sobra uma incolor. Pétala pro Grizzel. Se ele tiver uma Full. O cachorro não para. Não sei se vocês estão ouvindo. Ou Scaldin tá. É, talvez a fé. E sobra uma de qualquer jeito que não vou usar. Pelo menos assim. A gente tem a full pro Brain, com o Brain pra anular um counter dele. Ah, não, a gente tá de boa. Não estamos de boa, né? Mas. Tem que comprar Pétala e Enhaku. Tá, Pétala compramos. Comprar mais 7. Aê! Comprou Enhaku. E. Tá,
Eu pensei até, tipo, vai que ele tem um raio, mas ele não teria mana pra dar raio porque ele mesmo tem o bagulho que se travou. Ok. Esse parece ser o Epic Storm, né? Aquele Storm que é muito mais explosivo. Então acho que não vale a pena usar esse aqui, já que ele quer usar, né? Ele deve usar aqueles artefatos que tutora coisa. Não sei se isso aqui vale a pena só pra olhar a mão dele. Talvez a Braid pra destruir aquilo ali. Omnisciência. Omnisciência parece legal. Proteirar o macaco. Como ele não tem, acho que muita maneira de interagir com isso aqui, vale a pena botar o um macaco. Flutter. Eu vou tentar a Blood Moon, não sei se ela de repente vai ser super útil aqui. Explosives pra zero pra destruir as. Não, ele já vai combar com isso. Talvez dê pra tirar um dos. Tem que tirar mais coisa. Full e Daze, esses counters tem que ter. Macaco, eu acho que a gente vai focar mais no macaco. Um. Meu Deus. Tá. Dois Daze eu tiro porque a gente vai estar na draw. Eu acho que é isso. A gente vai vir fazer o macaco. Turno 1. Macaco 1. Cara, dá pra fazer Blood Moon turno 1 se ele não tiver counter. Como a gente ganhou a primeira, eu quero muito fazer essa loucura. Ele vai fazer um descarte, né? Eu sou maluco. Se a gente doutor vai descarte, a gente vai fazer Blood Moon turno 1. Fazer ilha básica, pétala, pétala, bolo de Moon. Vamos lá. Temático o vídeo. Ok. A gente quer ganhar ou a gente quer rir? Ele pode ter Fluster. Fluster. Quero rir. E ganhar ao mesmo tempo. Se resolver, a gente ganha e ri também. A não ser que ele tenha um negócio que entre e destrói encantamento. Ou de novo, não. Não tenho 15. É isso aqui. E a gente ganha de novo com a Blood Moon na mão. Ou não sei o que ele pode ter, né? Na real, não dá pra subestimar porque às vezes o Legacy é doido. Turno 1, boys. Tem uma coisa pra fazer. Deixa eu até abrir aqui, porque provavelmente. A não ser que foi antes. Tchau. Acho que isso aqui é win em italiano, né? Ou é tchau? Os cara falou tchau com sentido oi? Como assim? Ah, ele tem alguma coisa. Tá. Tá bom? Viu? Se eu jogo primeiro a Blood Moon e ele dá isso aqui. A gente vai ganhar o turno extra, então. Se a gente comprar outra pétala, a gente faz a. Tipo, como se a gente fosse perder, né? Tipo. Ou. É. Se ele tivesse como dar um jeito nisso aqui. Enfim! Rapaz, esse foi o deck aí do Sneak and Show. Esse deck é bem rápido, né? Bem forte também, como eu falei, né? Se você pegar ele pra jogar e treinar, eu acredito que você consegue fazer bons resultados. Talvez em ambientes com muito Delver, ele daí fica mais complicado de ele fazer também resultados, né? Porque eu acho que é uma match meio complicada também. Mas mesmo assim, ainda é um deck que eu recomendo bastante. E é um deck que eu curto bastante de simplesmente turno 3. Turno 3, não. 3 manas, né? Turno 1 ou 2, fazer isso aqui, ganhar o jogo, parece da hora, né?
Então é isso, rapaz. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu joinha. Divulgue para seus amigos. Estou trazendo aí conteúdo de outros formatos, né? Além do Pauper. Modern Legacy, principalmente, né? Além do nosso querido Pauper. Esperar aí os banimentos do Pauper para a gente poder trazer mais decks do formato, né? Porque, infelizmente, está meio complicado lá. Mas de Legacy parece que o formato tá bem da hora, então eu vou trazer também aí, então, do Modern junto com Legacy, bastante vídeos para vocês. Se vocês quiserem me incentivar a trazer mais vídeos desse estilo de conteúdo, deixa o seu joinha aqui daí e divulguem e assistam, que isso vai me incentivar bastante, porque eu preciso desses números para ter uma ideia, né, pra gente trazendo. Se vocês não gostam, então eu vou identificar vendo que vocês não estão assistindo, então eu acabo trazendo menos. Beleza? Então é isso, um grande abraço aí do macaco, né? Não é o macaco tá quebrando moda, mas e também do Legacy, né? Mas esse macaco aqui, a gente não chegou a usar, mas foi bom. Beleza? Então também dá uma olhadinha aí na loja da Blood Moon. A gente não chegou a castar, mas teve horas que ganhava o jogo igual. Tá bom? Rapaz, um grande abraço e falou!